Olá pessoal, segue mais um vídeo. Hoje eu vou apresentar mais uma linda edição da nossa querida revista Quatro Rodas, edição de número 538, de abril de 2005, ano 45, edição 538, abril de 2005. E na capa, o Cross Fox em detalhe, olha aí que legal. Nova fórmula, nova embalagem, nós provamos. Carro que foi sucesso em venda, né? Especial segredo, 8 páginas. Fotos do próximo gol. Olha que legal. Lobini, pilotamos o foguete brasileiro. Eu tive o prazer e a honra, graças ao meu amigo Walter Júnior, do canal Quinta Marcha, de conhecer o Lobini na Garage Brasil, um workshop. Na verdade, conheci ainda dois Lobinis. Carro incrível. Que sonho ter conhecido esse carro pessoalmente. Longa duração, desmonte do Honda Fit, Toyota Hilux, faça fila, senhores. Olha a nova Hilux nascendo. Muito legal, né? E muito mais aqui no decorrer da revista, vou apresentando. Como sempre falo, aqui ó, promoção, um carro por semana, promoção exclusiva para assinantes de caras. Propaganda aqui da Ford Explorer, né? Como sempre falo, chego aqui no sumário, eu passo a revista aqui em revista, né, dando explicações. É, caso alguém queira ler uma matéria específica, é só entrar em contato comigo nos comentários ou pelo Instagram, @garagemdochico. Teria o maior prazer de tirar uma foto e enviar. É, e muito obrigado a todos aqueles que acompanham diariamente a minha saga, aqui eternizando todas as páginas da Quatro Rodas, de todas as Quatro Rodas aqui no YouTube. Muito obrigado mesmo. Aqui, ó, o sumário, edição 538, abril de 2005. Olha o Lobini, que lindo. Sensacional, propaganda da Lubrax. Viva o carro brasileiro, aqui, ó, Frido Ogawa. Grieco ao volante do Lobini, esforço jornalístico. Olha que incrível. Esse carro, pessoalmente, eu falo que é muito incrível, bem legal. Olha que foto bacana. A nova Hilux. Essa Hilux vendeu demais, né? Aqui, viva a voz. É, viva a voz são os e-mails, as cartas, os comentários das edições anteriores, né? Da revista para a redação. E olha que legal, que eles comentaram as duas capas, né? Gostei da ideia de duas capas, olha, muito legal, né? Como eu informei no vídeo passado, a edição de março, né? Veio com as duas capas. É, na banca, você escolhia qual capa queria levar para casa. Muito bacana, propaganda da Mercedes. O futuro é agora. Via Expressa. Via Expressa, cinco carros mais tunados do Agente 007. É o Aston Martin, né? Muito legal, né? Quatro ideias futuristas do passado. Que bacana. O Rei da Estrada. Quatro rodas design. Bem legal, primeiro lugar. Talento premiado. Vamos aqui dar o crédito ao campeão. Primeiro lugar, comecei a desenhar automóvel faz apenas um ano. Leandro Nakazora, AB, 23 anos, Maringá. Aí, ó, bem legal, né? Em segundo lugar ficou o Rafael Ricardo Paulino. Aí é o carro dele. Em terceiro, Hélio Queiroz de Joinville. Em quarto, Daniel Santos de Salvador. Em quinto, Kendi Nojima, Curitiba. Tá aí, bem legal, né? O marcha ré é sempre muito legal. Abril de 65, abril de 75, abril de 85 e abril de 95. Aí, ó, bem legal. Vamos lá, as propagandas Gisele Bündchen aqui, ó, com celular. Quatro rodas.com, o site Almanac, o último voo. Roda logo existo. Via Expressa, na real, a maioria dos lançamentos dos 75, 75º Salão de Genebra estava de olho mesmo no bolso do comprador comum aí, ó. Pegada de um pouco de carro um pouco mais popular para os europeus, né? Olha esse Alfa, que incrível. Claro que tem a Ferrari Spider também, muito legal, né? Soichiro Honda. Nem uma guerra, nem um terremoto impediram que ele criasse o Império Automotivo do Japão. Sensacional. Aí, ó, o criador da Honda. Começou com moto, né, bicicleta, barra moto.
Muito legal. Olha o Civic. Brazinca, esse carro é realmente lindo demais. Brazinca 4200 GT, o puro sangue nervoso com desenho arrojado e motor de caminhão. Esse carro é um foguete de forte, né? E uma pena que não teve tanto sucesso em vendas. Capô longo, tomada de ar, frente baixa e traseira curta. Nosso primeiro GT. Olha que legal. Sensacional. Olha que lindo esse acabamento de porta. Deixa eu mostrar no detalhe. Sou muito fã do Brazinho. Olha que chique. Olha esse volante, esse painel. Os anos 60, anos 70, tínhamos alguns carros assim, incríveis, né? E principalmente assim, eu gosto muito dos carros fora de série, né? Esses carros assim marcaram uma época. Olha que legal. Gol roubado. A nova geração do Gol ainda demora alguns meses para chegar, mas nós já fotografamos. Olha o G4 nascendo, muito próximo já acertar o desenho do farol, né? Mas a grade, o capô, as suas linhas ficam bem parecidas, né? Bem legal. A traseira também acertaram em cheio, né? Nas lanternas, bem legal. O G4 já não teve o mesmo sucesso do G3, né? Vale ressaltar. Vem Vectra, vem. Olha o Vectra nascendo, novo Vectra. Fox 4x4, esse aqui acabou não vindo, né? Para lá de Marrakech. Tá, olha. Asa Fira, que interessante. Depois do divórcio, o Audi. Dolce Far Niente. Olha aí, que legal. O câmbio automático aqui no Ideia. Pro Palio. Bem interessante, né? Citroën C4, Corsa em gestação. Esse Corsa acabou não vindo. Falando em Corsa, mandar um abraço pro meu amigo William Altelino, do canal Altelino. Grande especialista em Corsa e Corsa GSI Tigra. Sou muito fã do trabalho e da coleção dele. Em dia. A hora da caça. Aí, ó. Matéria de capa. CrossFox. A raposa com ar mateiro. Segue a trilha dos aventureiros urbanos. Sensacional. Maior presença. O CrossFox está mais longo, largo e alto. Bem interessante, né? Esse carro ficou bem bacana e foi um sucesso em vendas. Ganhou 3,5 estrelas. Relação simbólica. Estreando o motor mais ecológico e potente, a picape Toyota ganha desenho moderno e mais conforto. A Hilux ficou bem grande perto do que era, né? E esse desenho do Hilux ficou por muitos e muitos anos e foi um grande sucesso em vendas. Fez que todas as outras picapes se mexessem para ficar do tamanho dela, né? A Ranger, a S10, etc. O VIP da classe C, conforto, design e acabamento. Estão na dose certa, mas na hora de acelerar, ele extrapola. Tá aí. Na rampa do lançamento, olha que lindo. O fora de série nacional tem desempenho à altura do seu desenho esportivo. E quem viu meu vídeo, eu não vou saber a data que eu publiquei no vídeo no domingo. Que incrível essa coleção, que incrível esse carro que eu conheci lá do Garage Brasil. Volto novamente a agradecer meu amigo Walter Júnior do canal Quinta Marcha, que proporcionou a conhecer esse carro pessoalmente. É um fora de série lindo, incrível. Incrível, incrível, incrível. Falta palavras. Lobini não foi um concebido para andar devagar. O ideal é manter a turbina sempre cheia e o teto aberto e ter pista livre pela frente. Eu nunca havia visto um de perto, eu tive o prazer de ver esses lá, esses dois Lobines lá. Olha que lindo aqui, ó. Dois em um. Em exposição, bem bacana mesmo, ó. 3,5 estrelas. O pequeno Bávaro, menor dos BMWs, tem os traços da família e um temperamento mais tranquilo do que os irmãos maiores. Olha que interessante. Esse carro é muito legal, né? Lindo demais. Ganhou 4 estrelas. 0 km do mês. Fit Mille Fireflex. Citroën C5. Peugeot 206. Volkswagen Gol City 1.0. Chevrolet Omega. Longa duração. Tem raposa na nossa toca, o Fox. Limpeza de pele no X-Sport. O preço da hora da parada.
Aí, ó. Peça por peça, kit do Fit, depois de sua estada conosco, o Fit passa pelo seu crivo do desmonte. Já tem gente com saudades dele. Olha que legal. Foi muito bem avaliado no desmonte, no longa duração, né? Esse Fit realmente é um carro muito bom. Pistões, slicks, vibro-brequim, tudo dentro das medidas do motor, né? Pouco desgaste. Um carro feito mesmo para durar, né? Excelente carro, foi muito, muito bem avaliado. Linha prova do tempo, como se faz o veículo mais antigo do Brasil? E aí, ó, isso aqui, essa revista de 2005, e esse carro ainda se manteve em produção por mais alguns anos ainda, né? Bem interessante a história da Kombi, a forma de produzir rústica, né? E eficaz, né? Um carro com maior com tempo, né, em produção, né? E praticamente o mesmo projeto. Sensacional, sou muito fã da Kombi. E hoje cada vez mais ela é valorizada, cada vez mais virou um artigo de coleção, né? Bem legal. Alta rotação, acadêmicos do kart. Nick Lauda, pista do passado, sou fã do Nick Lauda. Categoria fenômeno. Corrida de gato e rato. Nem bem começou a temporada e já existem vencedores e perdedores definidos. Olha que legal. O Briatore. História trágica na Fórmula 1, né? Com Nelson Piquet. Um cofrinho desse não ganhou 1 milhão. Olha aí, Natália. A Iracema do Big Brother em abril. Primeira vez, grid, marcha ré. Clássico, paixões de torcedor. Novas tecnologias. Correio técnico, fibra para poucos. Autosserviço, Fiat Brava. Autosserviço, quando a seguradora diz não. Autosserviço, brilho que fica. Aí, ó, o ranking dos mais vendidos de fevereiro. Gol, Palio, Fox, Uno, Celta, Fiesta, Corsa, Strada, EcoSport, Siena, Clio e etc. Bem legal, né? Apresentado aí, ó. O tabela de preços no detalhe. Top 10, ó, que legal. Top 10. Primeiro, olha que lindos. É, como já falei em outras edições, a maioria das revistas comercializadas para todo o Brasil chegava no Top 10, a revista chegava no final. Porém, para as edições comercializadas na Grande São Paulo, havia aqui o Caderno Paulista, que mudou, né, nessa edição, o formato da capa lá. Caderno Paulista, dicas de São Paulo. Bem legal. E dá quatro rodas, é um adendo da quatro rodas, né? Na contramão, eu vi que vocês fizeram na noite passada. Um pouco de propaganda. Pista de campeões. Olha os autoramas, que legal. Um pouco de merchanzinho. Bug no asfalto. Olha que os bugs, que bacana. Aí, um pouco mais de matérias. Propagandas. E uma foto bem emblemática. Tem uma raiva de multa, né, desses radarzinhos móveis, enfim. Tá aí. Mais uma linda edição apresentada e eternizada. Espero que tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, por favor, deixe seu like, deixe seu comentário. Se inscreva no canal, me siga também no Instagram, @garagemdochico. Até a próxima edição, que será a edição de maio. Um grande abraço, muito obrigado mesmo. Valeu!